31 de dezembro de 2019, 0 horas. Fogos explodiam no céu para o que prometia ser um grande ano, cheio de esperança em todos os aspectos da nossa vida. Saúde, amor, prosperidade, bons negócios, muita dança e a promessa de grandes espetáculos. Essa energia que se torna viral indo afora cada vez que o ano chega. E chegou bem. O mês de janeiro começou trazendo expectativas excelentes para a dança em 2020. Mas 11 de janeiro de 2020, confirmada a primeira morte causada pelo coronavírus. Um homem de 61 anos de idade, exposto ao vírus no mercado de frutas do mar de Wuhan, na China, morreu dia 9 de janeiro, após uma falha respiratória causada pelo coronavírus. Foi então que o mundo, primeiro aos poucos e depois na velocidade de um asteroide, começou a conhecer o coronavírus, ou o Covid-19, o vírus que mudaria nossas vidas. Over.
The world and I fell for it. I put you first and you adored it. Set fires to my forest and you let it burn. Sang off key in my chorus, 'cause it wasn't yours. I saw the signs and I ignored it. Rose colored glasses are distorted. Set fire to my purpose and I let it burn. You got off in the hurting when it wasn't yours. Yeah, we'd always go into it blindly. I needed to lose you to find me. This dancer was killing me softly. I needed to hate you to love me. Yeah. Turn me down and now it's showing. In 2 months you replaced us like it was easy. Made me think I deserved it in the thick of healing. Yeah, we'd always go into it blindly. I needed to lose you to find me. This dancer was killing me softly. I
was the world and I fell for it. I put you first and you adored it. Set fires to my forest and you let it burn. Sing off key in my chorus.
Foi nesses tempos difíceis que surgiram trabalhos maravilhosos, como o solo que o Beto fez para mim, que não tem nada a ver com a pandemia, são planos futuros. Mas, como tínhamos mais tempo, utilizávamos da melhor forma possível. Esse solo que vocês vão ver agora faz parte do processo criativo do Beto no tempo da pandemia. Ele parecia mais calmo, talvez por não ter a pressão dos espetáculos, e a coreografia fluiu tanto que começamos e terminamos ela no mesmo dia. Thank you.
adaptadança ao novo normal não foi tarefa fácil. Estávamos todos muito confusos e amedrontados, para não dizer apavorados. O mundo tinha virado de cabeça para baixo e nós tínhamos que seguir em frente. As máscaras, por exemplo, passaram a fazer parte do nosso figurino, entre os colãs, as meias e as sapatilhas. Havia um estranhamento da máscara com relação à dança. Não combina. Aonde deveríamos ter liberdade para respirar, começamos a nos privar do próprio ar. Dançar de máscara se tornou muito difícil, mas não podíamos correr o risco. Essa era a regra. Se tinha que ser cumprida, que assim fosse. Hoje, já mais acostumada com a máscara, entendo que foi preciso. Mas nunca me acostumarei a isso. A dança é liberdade. Mais que isso, a dança é libertadora. A stranger to the dark. Hide away, they say, 'cause we don't want your broken parts. I've learned to be ashamed of all my scars. Run away, they say, no one will love you as you are. But I won't let them break me down to dust. I know that there's a place for us, for we are glorious. Wanna cut me down? I'm gonna send the blood, gonna drown them out. I am brave, I am bruised, I am who I'm meant to be. This is me. Look out, 'cause here I come. And I'm marching on to the beat I drum. I'm not scared to be seen. I make no apologies. This is me. Pequenos passos, teatros se reorganizaram. Apresentações ao ar livre e as escolas reiniciaram suas aulas presenciais de dança. As luzes acendem, a música volta a preencher o ambiente e a energia inigualável dos espetáculos e das salas de aula, tomando conta dos corações dançantes novamente. As infinitas possibilidades da virtualização da dança, manifestadas durante o período de isolamento social, ensino ou arte de apreciação, estariam e estão presentes no mercado da dança de agora em diante. Caberá aos profissionais da área reconhecer e qualificar cada vez mais esse segmento.
si se pone de espalda porque quiere potoma. Dale, toma. Coño, se te tiene coño. Coño, se te tiene coño. Coño, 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 coño. Se te tiene coño. Coño, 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 coño. Se te tiene coño. De repente, nos vimos distantes uns dos outros. O distanciamento social foi uma nova regra. Aprendemos muito rapidamente essas duas palavrinhas que começaram a fazer parte do nosso dia a dia. E tinha que ser levado à risca. Não havia meio termo. Não existia mais festas, reuniões em família, aulas de dança, sair para comer no final das aulas. Não podia. Essas coisas corriqueiras que fazíamos no dia a dia. De repente, tudo parou. Eu tive que trocar as aulas presenciais por aulas virtuais. Peraí, como assim? Aulas virtuais? Eu aqui, você ali, do outro lado da tela. Foi assim. E a gente dançava, dançava de longe e mesmo assim, de longe continuávamos. E mesmo distantes, aprendemos. Tinha que ser, não podia parar. Na verdade, nós não queríamos que parasse. When the dark sky doesn't feel right, I get close to you. When it's hard times, I can't get by if I'm not close to you. Well, I can't help but see that there's a tension building. I can't stand it, I can't stand it. The fire will rise if we all unite. So help me make the sun shine. Oh, I feel like there's no one together. Now it's real that we're miles from home. Oh, I feel like there's no one together. At all, at all. Oh, I feel like there's no one together. Now it's real that we're miles from home. Oh, I feel like there's no one together. At all, at all. There's a new light in the dark sky, but no one sees the truth.
time to change it. Where's the kindness we shared? Where did this all get jaded? Hoping just ain't enough. We need to make it back soon. Before we lose it all, we need to make it back through. Oh, I feel like there's no one together. Now it's real that we're miles from home. Em casa.
As luzes se apagam, as músicas são silenciadas. As cortinas se fecham e o silêncio e a escuridão imperam nos teatros e escolas de dança desde março de 2020. O início do isolamento social do Brasil. O primeiro lockdown. Em um primeiro momento, calmaria. Bailarinos, alunos e professores aguardavam pacientemente pelo fim do isolamento. Mas o fim demora a chegar. As almas dançantes e as mentes criativas tornaram-se impacientes. E o processo de virtualização da dança toma conta do país. Aulas online, mostras de danças, debates e palestras com bailarinos e coreógrafos, aplicativos e ferramentas virtuais nunca antes utilizadas são descobertos a cada dia. As escolas de dança adaptam as aulas para um ambiente virtual. Insegurança por parte dos professores, pais e alunos, falta de espaço, piso impróprio para a prática e a ausência do mestre para realizar as correções. Dificuldades essas que iam sendo superadas aos poucos de forma conjunta entre os participantes. Aulas e espaços eram aos poucos adaptados e o ensino da dança foi retomado em um novo formato. Se você voltar pra ela, tente não se arrepender. Vai ser difícil amar alguém sem se querer. Melhor
melhor fazer valer a pena. E é bem melhor se conhecer. Nas coisas do amor convém pagar pra ver. E fica tudo bem. Fica tudo bem. Fica tudo bem. Fica tudo bem. Eu posso não saber de tudo. Melhor às vezes nem saber. Mas uma coisa eu sei, ninguém vai te dizer. Amigo, amar alguém a fundo é coisa séria de querer. Cuide de quem te quer e cuide de você. Que fica tudo bem. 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 Desenhávamos quadrados nas salas de aulas, para que cada um pudesse ficar a uma distância segura. Essas ideias começaram a vir aqui e ali, de academias e de escolas de danças. As turmas diminuíram. A capacidade tinha que ser, por decreto, mais ou menos 50% menor do que a capacidade normal. As turmas que tinham 15 alunos, a gente só poderia colocar 7 alunos, e muitos deixaram de vir por medo. Uma realidade difícil, uma realidade sem precedentes, para quem tinha sempre as turmas muito cheias. Thank you.
que mi mento me lo trillan. Chándal, oro, sello, sello, sello y mantilla. Resto de caviar en la vajilla. Mi Kawasaki va por seguirilla. Tagueado tu nombre en la pared. Porque de grinta se juega. Ok, prevenir estilo mi DGT. Tomando horas sin carnet. Ok, bájalo suave lo que tu carnet. Muerde si te que morde. Ok, muerde si te que morde. Muerde si te que morde. Ñam. Apale, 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 apale. Todo lo que mi mente me lo trillan. Chándal, oro, sello, sello, sello y mantilla. Resto de caviar en la vajilla. Mi Kawasaki va por seguir. Show. I know you have never felt so low. But hold on, head up, be strong. Oh, hold on until you hear. Take an angel by the wings. Beg her now for anything. Beg her now for one more day. Take an angel by the wings. Time to tell her everything. Ask her for the strength to stay. E assim terminamos o nosso projeto, A Dança na Pandemia, Espetáculo em Cena. Hoje, dia 18 de dezembro, 18h34, nós terminamos um ano difícil para todos, para a academia, para os bailarinos. É um ano que vai ficar na história como realmente sendo um ano muito difícil. Muitas coisas foram perdidas, mas a gente não deixou de
de encontrar nessas coisas perdidas a nossa esperança e a nossa fé de que tudo pode se resolver, de que tudo pode ser feito de uma outra maneira e de que nós podemos e devemos superar todas as dificuldades. Felizmente, para nós que estamos aqui, para vocês que estão aí, o fato de estarmos aqui e vocês estarem aí já é uma grande vitória. Eu desejo que vocês tenham um ano de 2021 muito diferente do ano de 2020. Não só eu, os professores aqui da academia também. A professora Indiara, a professora Aline, a professora Raquel, o professor Matheus, eu, a Preta ali da secretaria, os professores da musculação, enfim, todos que estão aqui para proporcionar a vocês momentos bons, momentos felizes, de sentimentos artísticos que são muito importantes também na nossa vida. Eu agradeço do fundo do coração por esse tempo que vocês nos dedicaram e que seja um ano de muita, muita saúde. O meu muito obrigado.